despedida agora. 8, 7, 6. É a família de Fátima do Sul reunida à fogueira ecológica. 5, 4, 3, 2, 1. Viva Fátima do Sul!
Parabéns, Fátima do Sul, pelos 46 anos! Muitas felicidades, essa cidade que cresce a cada dia, essa cidade que é hospitaleira, essa cidade que é maravilhosa. Um agradecimento muito especial a todo esse povo de Fátima do Sul. Um agradecimento também muito especial à nossa prefeita Hilda Machado, a nosso deputado Londres Machado. E quem quer Felipe Falcão, dá o grito! Quem quer Felipe Falcão, dá o grito! E com a realização da Prefeitura Municipal de Fátima do Sul, com vocês,